love. Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Open heavens, let it pour. You can love me again. Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galera do YouTube, Coveiro Gamer novamente com vocês, estamos na área, seria o Boy Penalty. Então galera, venho trazer um BG top pra vocês aqui, ó, já de antemão, segura o menu de interação, deixa em cima do traje scuba, coloca um traje qualquer, entra na água e aperta em cima do traje scuba, galera. Pra gente fazer aquele bug lá de soltar o cilindro. Galera... esse método aqui tá muito top, muito insano, que foi aperfeiçoado aí pelo Katanga, português aí, Katanga, amigo do nosso amigo Kinijeca007, meu parceirão de canal aí, essa conta aqui é do Kinijeca, forte abraço aí meu amigo, canal do Kinijeca sempre na descrição dos meus vídeos, conteúdo muito bacana de GTA online aí pra vocês galera. A gente vai usar fágil, mas vai ser só um pouquinho. Ó, restauração no bunker. Vamos registrar como chefe Security Service aqui. Eu já deixei minha MK2 do lado de fora. E mudei de seção e restaurei no bunker. Beleza? Para você poder estar usando a MK2, você tem que fazer isso aí. Agora eu me aposento e fico com o serviço do Lester no celular. Beleza, você não pode chegar na sessão e chamar veículo pessoal, que pode dar merda no glitch, pode melar o glitch. Então você já deixa sua MK2 do lado de fora, troca de sessão com a restauração no bunker. Aí você pode movimentar com ela para qualquer lugar que não tem problema nenhum. Belezinha? Então é isso aí, a gente vai entrar dentro do nosso Terrobyte. Precisa ter Pizzuizer, tá? Cerveja. Tá, que a gente vai usar lá na arena. Já vou avisando aqui. Vamos entrar no golpe do leste do complexo. Vamos apertar nosso menu de interação. Virar pra cá. Agora sim a gente vai registrar como chefe. Tá? Quando for pra confirmar, metralha o X. Pá, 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 pá. Várias vezes aperta o X. É junto. Registrar como chefe e sair do Terrobyte. Entendeu? Pra dar esse bug. Pra gente poder ficar bugado. Você pode fazer também com teleporte de missões, tá? Não tem problema nenhum não. Tô mostrando o método aqui com a MK2, mas como eu já falei, tem que deixar ela do lado de fora e trocar de sessão. Beleza? Pra não dar problema no seu glitch aí. Agora nós vamos entrar aqui na garagem. Na executiva. Vou pegar aqui a Slam Van. Ah, vou fazer o glitch com ela. Muito obrigado aí, Kinijeca. Você é fera, é monstro, é mito, hein? Seu canal vai crescer muito ainda, maninho. Tamo junto, forte abraço. Então aqui é o seguinte, ó. Option lá no fundo. A gente aperta X, solta option. Papum! Muito rápido. A gente tem que ficar de 20 a 25 segundos nessa tela. E cancela. Não deu certo a primeira vez, sem problema nenhum. A gente volta lá pra dentro da garagem executiva. Beleza? Da garagem a gente vai repetir o processo na oficina. Galera, o método é massivo, é maravilhoso. Dá pra você colocar estampas aí nos seus carros, nos seus veículos armados, entendeu? É muito bom mesmo. Acompanhe o vídeo aí que vocês vão ver como é bacana. Ó, coloca pra sair pro térreo. Option lá no fundo. X autóptico. Papum! Fica aqui 25 segundos. E cancela. Aperta a bolinha. Isso aqui também serve para o Xbox Zone, tá?
Muita gente pergunta, às vezes, ah, coveiro serve para Xbox? Esse aqui serve para os dois consoles perfeitamente, beleza? Então vamos lá, ó. Tem que aparecer ali seta para direita, tá vendo? A hora que o carro para, aparece seta para direita. A hora que anda, ela some. Tem que ficar assim. Vamos testar aqui agora o cilindro, ó. Chefe, gerenciar, estilo. Uma seta para direita, outra para esquerda, ou uma para esquerda, outra para direita. O importante é o cilindro cair. Beleza, galera? É isso aí. Topzera, show de bola. O glitch é muito insano. Acompanha aí. Para vocês que gostam de carro mod, Merger Benz é o glitch da alegria. Como diz o tiozão noob. Esse glitch é o glitch da alegria da galera. Tá criando aí os carros mod. Nós vamos na nossa faixa aqui, ó. Vamos na comunidade, tá? Vou ver aqui um membro da comunidade aqui que esteja com modo de mira diferente. Eu esqueci de falar isso no começo, mas precisa, tá? Seguir uma pessoa com modo de mira diferente. Vamos aqui fazer uma vez, duas vezes para ficar mais rápido. E aí, no primeiro alerta, a gente dá seta para direita, confirma e cancela. Segundo alerta de mira diferente. Olha só. Primeiro alerta, vê o primeiro alerta, seta para direita, confirma e cancela. Papum. A Fágio tem que sumir. Não deu tempo, viu, galera? Não foi rápido o suficiente, tem que ser rápido. Isso aqui tem que ser um processo rápido. Seguiu o amigo. Apareceu o alerta, pode apertar junto. Seta para direita, X cancela. Olha lá, ó. Topzera, show de bola. A Fádio foi sozinha pra oficina. Vocês viram aí? O personagem fica bugado, coloca em primeira pessoa, faz uma ação e já era. Desbugou. Agora nós vamos pegar um veículo aqui que a gente quer passar a tunagem para ele. Beleza, eu vou passar a tonagem do Rotrik Sabre para o tampo armado. Colocar uma estampa nele. Topzera, show de bola, vocês vão ver aí, ó. Agora a gente vai. Aperta e segura. Para ele tomar a cerveja toda. Só basta umas duas ou três no máximo aqui na roda traseira. Do veículo da Fágio. E aí a gente vai fazer aquela ação do jogador para dar aquela empurradinha básica. Certo, galera? Esse glitch o pessoal tá fazendo aí no subsolo 1, subsolo 2, mas o Katanga descobriu aqui esse método para fazer no subsolo da oficina. E aí você pode usar qualquer veículo aqui dentro para você modificar, colocar estampa e tudo mais. Então a gente vai empurrar a Fage aqui, ó, dessa posição aqui, onde apareça simplesmente seta para direita. Belezinha, é isso que a gente quer, posição certa, maravilha. Agora vamos pegar o carro aqui que a gente quer. Passar a estampa do Rodrigo Sabre para ele, que é o tampo armado. A gente vai passar a estampa de número 27, tá, galera? Que é a Galáxia. Muito linda, topzera, show de bola. Vocês vão ver aí. E aí, para quem manja de carro mod, de transferir estampa, vocês vão aperfeiçoando a coisa aí. Agora a gente simplesmente aperta para sair do veículo, entendeu?
A gente vai fazer o bug aqui do cilindro, que a gente precisa colocar a fágio lá para dentro do retângulo, aquele retângulo ali. Beleza, galera? Dá um bugzinho, às vezes não dá seta pra, opção de seta para a esquerda, mas não tem problema não. Ó, você dá uma idazinha até aqui, ó, volta, sobe na fase e fica dando seta para a esquerda, que ela vai sair da oficina. Ó, seta para a esquerda, seta para a esquerda, seta para a esquerda, seta para a esquerda. Olha lá, saiu. Topzera, show de bola. É isso que a gente quer. Agora, todo carro que você for levar lá para dentro, você precisa fazer a mesma coisa, o mesmo método, tá? Seguir o amigo, o modo de mira é diferente, tá? No primeiro alerta, seta para direita, confirma e cancela o segundo alerta. Esse aqui não precisa porque já tem um carro na oficina. Aí você aperta Option. Por quê? Para o carro não cair no limbo, galera. Você fica com Option apertado. Tá? Aí quando ele tiver numa posição boa, aperta bolinha e aí bolinha para sair do veículo. Desculpa aí que eu falei todos os carros, você precisa fazer o bug lá, mas não é todos não. Quando tiver carro dentro da oficina já, você não precisa fazer o bug, tá? É só apertar a seta para direita, mas não deixe de apertar o Option, não deixe de deixar o Option apertado. Que é para o carro não cair no limbo, beleza? Agora a gente vai fazer um teste aqui. Se está apertando o triângulo e indo para o carro. Maravilha. Vamos seguir o um amigo com modo de mira diferente para ficar mais rápido. Então vocês entenderam direitinho aí? Estou tentando explicar da melhor maneira possível. Outra vez para ficar mais rápido. E a gente vai apertar o triângulo, afundar o Option e seta para a esquerda. Fica segurando os dois, o Option afundado e seta para a esquerda. A hora que ele passar para o banco do motorista, solta os dois e fica dando seta para a esquerda. Pá, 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 pá. Deu para vocês entender? Segura os dois, Option, seta para a esquerda. Soltei antes do tempo. Certo? Vamos lá de novo. Isso aí é questão de treinamento. Pegou o jeito, pegou a manha aí, já era. Você vai fazer um carro atrás do outro. Triângulo, Option lá no fundo, seta para a esquerda. Soltou os dois, seta para a esquerda, seta para a esquerda, seta para a esquerda, seta para a esquerda. Ó, não deu. Não foi o tempo ainda. Vamos voltar. Desculpa aí, galera, mas eu preciso mostrar para vocês que tem erro, viu? O glitch não é 100% certeza, não. Mas é um glitch top demais. Nossa, é um dos melhores BG que saiu aí ultimamente. Sem contar aquele lá com a ajuda de amigo, né? Que era muito top. Esse aqui é um dos melhores. A gente simplesmente arruma com certo carro ali, ó. Nem precisava fazer modificação. E vamos fazer aqui o mesmo método. Vamos seguir o amigo para ficar mais rápido. Uma vez, duas. Triângulo Option lá no fundo, seta para a esquerda. Passou para o lado do motorista, seta para a esquerda, seta para a esquerda, seta para a esquerda. Deu a tela embaçada, seguiu o amigo com modo de mira diferente. Confirma o primeiro, cancela o segundo, confirma o terceiro, aperta triângulo. Deu para entender? Eu falei rápido pra caramba, mas acho que deu pra vocês entenderem. Entrou no carro, deu a tela embaçada, certo? Duas vezes PS, segue o amigo. Confirma o primeiro, cancela o segundo, confirma o terceiro e aperta triângulo. O carro some e vem pra vaga dele e aí. Já está modificado, galera. Já pegou a estampa do Rodrigo Sabre. A estampa 27 aí, Galáxia. Muito top, muito linda, coisa mais linda, cê é louco. Vocês vão ver aí, ó.
mostrar aqui a estampa para vocês, ó. Botar uma cor aqui que dê para mostrar melhor a estampa. Olha que bacana, pessoal. Olha que coisa linda. Olha lá, ó. Ficou top, né? É isso aí. Vamos lá, faz uma modificação qualquer para salvar o veículo. Mas agora a gente não vai fazer porque eu vou retirar o Rotrik Sabes daqui. Beleza? Eu não vou fazer, eu já fiz, né? Segue o passo a passo aí do meu G. O importante é vocês aprender a fazer o meu G. Ó, sempre aperta o Option, tá? Pra vocês não cair com o carro no limbo. Beleza? Porque dá essa bagunça toda aí, os carros se embolam um no outro aí, você pode cair no limbo. Aqui a gente aperta a bolinha, seta para a esquerda, porque eu vou fazer no bandito, porque também dá para fazer de bandito para carro. O mesmo método, galera, que você faz de carro para carro, dá para você fazer também de bandito para carro. Agora vamos procurar uma posição para entrar no RH8. Viu que ele foi na direção do RH8? Beleza. Vamos fazer o esqueminha do amigo para ficar mais rápido. Segue uma vez, confirma, cancela. Segue outra vez, confirma, cancela. Beleza. Triângulo, fundo option, seta para a esquerda. Passou para o lado do motorista, solta, seta para a esquerda, seta para a esquerda. Segue o amigo, confirma o primeiro, cancela o segundo, confirma o terceiro. Triângulo. Deu para entender a sequência? É. Top, é fácil, é tranquilo, mas tem que ter uma sequência, é um exercício mental aí que vocês vão fazer. Vocês vão ter que mentalizar isso aí, esse tempo aí. Sempre aperta o Option, tá? Quando for entrar com o carro na oficina, para você não cair no limbo. Não correr o risco de cair no limbo. Acabou esse negócio aí de cair no limbo com essa opção aí do Option. Belezinha? Que a gente faz uma modificação aqui agora, a salvar. Topzera. Show de bola. Olha lá, ó. Já era. Vocês viram ali que o carro ficou todo embolado? Então tem que ter o óptio. Beleza, galera? É isso aí, é nóis. Grite feito. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Aproveitem bastante para fazer seus carros mod. É nóis, Coveiro Gamer com vocês e eu fui!